Oi, crianças, tudo bem? Vamos lá para a nossa próxima aula sobre o Deus de Elias. Na semana passada nós paramos num ponto que eu acho que deixou vocês curiosos, né? Vocês lembram que nós contamos o que aconteceu quando Elias encontrou com Acabe e que Elias falou para Acabe o que ele tinha feito de errado? Nós aprendemos que Deus nos ensina o que é errado. Ele ensinava antes através dos profetas e hoje ele ensina através da sua palavra. E Deus ensinou mais coisas naquele dia que envolviam o Monte Carmelo. Lembram que eu contei para vocês sobre o Monte Carmelo? Que Elias falou assim para Acabe: chame todo o povo de Israel e mande-os lá para o Monte Carmelo. Todas as pessoas, era muita gente do povo de Israel. E Acabe fez o que Elias falou, né? Até que enfim. E chamou todo o povo de Israel, que era muita gente, para irem até o Monte Carmelo. Mas Elias não chamou só o povo, ele chamou também os profetas falsos, os falsos profetas que adoravam Baal, os profetas que serviam Baal e também o poste ídolo que Acabe tinha construído junto com Jezabel, né? E o que aconteceu lá no Monte Carmelo? Vocês lembram? Elias tinha dito assim para os profetas e para todo o povo que eles iam pegar dois novilhos, que é um boi novinho, e fazer um altar de sacrifício. Eles iam colocar o novilho no altar e clamar ao Deus a quem eles serviam. Os profetas iriam clamar a Baal e Elias ia clamar ao nosso Deus, ao Senhor Deus, que é o Deus verdadeiro. E o Deus que respondesse através de fogo, esse sim era o Deus verdadeiro. E vocês se lembram, né? Que os profetas de Baal ficaram lá clamando, implorando e dizendo: responde-nos, Baal. Mas nada aconteceu. Porque só o Senhor é Deus. Por isso que não houve resposta alguma. E aí nós paramos por aí. Lembramos, aprendemos que Deus ensina o que é errado e que ele é o único Deus. Mas e depois? Era a vez de Elias. Lembram-se? Vamos abrir a nossa Bíblia lá no texto de hoje que vai contar o que aconteceu na continuação deste dia. Vamos lá, abrir em 1 Reis 18. Ainda estamos no capítulo 18 e os versículos são 30 a 39. 1 Reis 18, 30 a 39. Se tiver difícil de achar, pausa o vídeo. E eu vou pegar a minha Bíblia aqui também. Vou deixar ela abertinha. Muito bem. Aconteceu o seguinte: depois que os profetas ficaram, desde quando o sol nasceu, até o meio-dia, clamando ao falso Deus Baal, aquele momento em que o sol já está bem forte, Elias começou a zombar deles e depois foi a sua vez de montar o altar. E sabem o que Elias fez, crianças? Ele aproveitou para lembrar o povo de Israel de algo muito importante. Ele falou assim: povo de Israel, cheguem bem perto de mim. Então, o povo todo se aproximou para ver o que Elias ia fazer. E Elias aproveitou para continuar ensinando aquele povo. Ele pegou 12 pedras para montar o altar do sacrifício. Uma, duas, contem comigo. Três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze. A Bíblia diz que o altar de Deus,
estava destruído porque ninguém mais adorava a Deus. E Elias, quando foi arrumá-lo e restaurá-lo lá e reconstruí-lo, ele pegou essas 12 pedras. Por que será que ele pegou 12 pedras para fazer o altar? Ele poderia ter pego 10, né? Ou só 5, ou 15. Mas ele pegou 12 pedras porque o povo de Israel precisava lembrar de uma coisinha. Vocês lembram lá da primeira aula que a Pro contou sobre Elias e sobre o povo de Israel que veio de Abraão, que vocês conhecem muito bem? Então, Abraão teve um filho chamado Isaque. Isaque teve 2 filhos e um deles chamava Jacó. E Deus mudou o nome de Jacó para Israel. Olhem só, quer dizer que o povo de Israel tem esse nome por causa do neto de Abraão. E vocês lembram que Abraão era bem velhinho e a sua esposa era estéril, não podiam ter filhos. Colocando essas pedras aqui, Deus estava lembrando que os filhos de Jacó, que eram 12, assim como essas pedras, formaram o povo todo de Israel. E aí Elias lembrou ao povo que Deus mostra o seu poder. Lá, através da família de Abraão, ele tinha feito um povo enorme, que era o povo de Israel. E aí eu já vou falar para vocês a lição de hoje, que vai aparecer várias vezes ao longo dessa aula. Deus mostra o seu poder. Deus havia mostrado o poder dele, fazendo de Israel um grande povo. E Elias estava lembrando as pessoas disso, com aquelas 12 pedrinhas, que eram os 12 filhos de Jacó, neto de Abraão, que tinham formado todo o povo de Israel. Depois que ele fez isso daqui, ele pegou e cavou aqui em volta, lá no Monte Carmelo, cavou, uma vala, um espaço assim, ó, todo em volta do altar. Por que será que ele fez isso, né? E aí depois, ele colocou a lenha sobre o altar. Colocou lenha lá e colocou o novilho. Mas não foi só isso que Elias fez, não. Ele também, lá no versículo 34, diz assim, ó, que o Elias disse: enchei de água 4 cântaros e derramai sobre o holocausto e sobre a lenha. Disse ainda: fazei-o a segunda vez, fazei-o a terceira vez. Como é que é Elias que ia pedir para Deus mandar fogo ali no altar? Mandou molhar o altar, isso mesmo. Nossa, que estranho. Ele disse para encher de água 4 cântaros e derramar sobre o holocausto. E aí os servos foram lá e outro cântaro, 2. Depois derramaram outro cântaro, 3. E mais um. Derramaram toda aquela água lá sobre o altar. E ele falou: façam isso uma segunda vez e uma terceira vez. E aí fizeram e jogaram de novo os 4 cântaros de água 3 vezes em cima do altar. Será que ficou molhado, gente? Quando você toma banho e cai água lá do chuveiro em você, você fica molhado? Sim. E o chão fica molhado? Fica muito molhado, fica ensopado. E foi isso que aconteceu. A água ficou em todo o altar e ainda encheu aquele espaço que ele tinha cavado em volta, tipo uma valeta assim, ó, em volta do altar. A água tomou tudo. Se ele queria que aquilo pegasse fogo, por que será que ele tinha feito isso? Eu acho que Elias queria lembrar o povo de que Deus ia mostrar o seu grande poder, porque para colocar fogo em água, só sendo muito poderoso, né, crianças? Porque a água, ela apaga o fogo. Já perceberam isso? Vocês já devem saber, né? Não tem como colocar fogo na água. Mas, depois que Elias fez isso, a gente vai ler lá nos versículos 36 e 37,
O que ele falou a Deus? Já estava tudo prontinho, o povo estava olhando, tudo cheio de água, os profetas de Baal lá cansados já porque tinham invocado sem resposta. E olha só o que Elias falou. Ele disse assim: Ó Senhor Deus de Abraão, de Isaque e de Israel, a família de Abraão, fique hoje sabido que tu és Deus em Israel. E que eu sou o teu servo, e que segundo a tua palavra fiz todas essas coisas. Responde-me, Senhor, responde-me, para que este povo saibas que tu és Deus, e que a ti fizeste retornar o coração deles. Então Elias, depois de fazer tudo aquilo, clamou a Deus diante de todo o povo. E ele clamou uma vez só. Não ficou clamando um tempão como os profetas de Baal. E vocês sabem o que aconteceu? Depois que Elias disse isso apenas uma vez? Adivinhem o que aconteceu? Caiu fogo do céu e queimou tudo que estava ali. Queimou o novilho, queimou a lenha, queimou as pedras, queimou a terra, secou a água. E todo o povo vendo isso, sabem o que eles fizeram? Eles se prostraram, rosto em terra. E disseram assim: O Senhor é Deus. Todo o povo vendo Deus mostrando o seu poder naquele dia através do fogo, se prostrou e reconheceu que ele é Deus, assim como aprendemos na aula passada. Então, crianças, vejam só como Deus mostra o seu poder e o que nós devemos fazer quando ele nos mostra o seu poder. Nós devemos adorar somente a ele, porque só ele é o Deus todo-poderoso e verdadeiro, ok? Então, o versículo que eu quero que vocês decorem hoje é esse daqui, ó. Eis que Deus se mostra grande em poder. Quem é mestre como ele? Essa perguntinha aqui tem uma resposta que a gente já sabe, né? Eis que Deus se mostra grande em seu poder. Quem é mestre como ele? Ninguém. Quem consegue fazer as coisas que Deus faz? Ninguém, crianças. Naquele dia, Deus mostrou o poder dele mandando fogo. Mas Deus nos mostra o poder dele hoje, não é? Deus nos mostra o seu poder através da sua criação. Imaginem que coisas maravilhosas que Deus fez e tem feito ainda hoje, mostrando o seu poder. E ele mostrou seu poder também mandando o seu próprio filho para morrer. E sendo Deus, ele venceu a morte. Ele ressuscitou dentre os mortos e ressuscitou também a Lázaro. Então, Deus mostra o poder dele para nós hoje. E qual deve ser a nossa atitude? A mesma que a de Israel naquele dia. Nós devemos nos prostrar diante de Deus e adorar somente a ele, quando virmos ele mostrando o seu poder, ok? Então essa é a nossa lição de hoje, e eu espero o versículo de vocês memorizado, e também que vocês nunca esqueçam que Deus mostra o seu poder, e só ele deve ser adorado, tá bom? Um beijinho, e até mais tarde!